Aí, ó, o peixe. Sarapó, isso aí? É. E eu, pra mim, é coco, né? Sarapó. Não. Você gostou demais? Ele é gostoso, não. Foi com o peixe. É? É só que ele engoliu, mas eu vou ter que cortar a cabeça dele, ó. Faz o filme dele no chão, não tira ele, meu. É, atirei, vamos fazer um filme. Não tirar ele. Eu não tenho medo, não, menina, porque ele não escorrega. É medo, não, sem pegar a faca. Agora, como é que nós vamos tirar o anzol da boca dele? É que ele escorrega demais. Ah. Eu segurei aqui, ele não engola mais. Parece cobra, né? Vai. Hum? Eu peguei um também, só que escapuliu. Alguém subiu na, em cima da água, foi no alto, ele caiu e escapuliu. Quem pega assim, acho que é cobra, né? A mesma coisa. Cadê o anzol? Aperta a cabeça dele. Ele engole tudo. Esse peixe aí é violento. Aperta a cabeça aí pra matar, hein? Aí fica fora. Isso aí é... Chirrola igual cobra. Ele engole o anzol mesmo? É. Esse é aquele anzol que tem mais de uma ponta? Não é não? Não é não, um só. Porque ele engole mesmo. Se ele pega, engole, violentamente. Vamos no chão. Ah, corta a cabeça. Cadê a faca? É, corta a cabeça, corta a cabeça dele também, isso, é. Já tá... Uhum. Aí, cortei, ó. Aí, ó. Uhum. Essa faca aí... Ele engoliu o anzol. Tem que cortar. Ou cortar o anzol ou cortar a cabeça dele aí. É. Põe no chão. Morreu, né? Peguei mais um gravinho, já. Tirei o anzol aí. Aí. Abriu. É um anzol simples, tá vendo? Só que pode nem... Quem quiser pode levar, não quer? Eu vou levar, vou levar. Vai levar ele, né? Você quer ser demais, velho. Uma pausão, hein?